ficará. Mas Deus fez de José, que era um sonhador, de escravo prisioneiro, um governador. E todo o Egito viu o poder de Deus. Os sonhos de José eram os sonhos de Deus. Faça como José, não desista de lutar, mesmo em grandes lutas, não pare de adorar. Os teus sonhos, o meu Deus vai realizar. Acredite, tenha fé. Muitos não acreditam que o Senhor te escolheu. Você é joia rara nos olhos de Deus. É semente sonhador, um verdadeiro servo de Deus. Eita, Deus maravilhoso, Deus grande, Deus poderoso. Bom dia, povo de Deus. A paz do Senhor Jesus. Deus abençoe a sua vida. Deus lhe dê saúde, lhe dê um dia abençoado. A paz do Senhor, pastora Jossanete. A paz do Senhor, pastor. A paz do Senhor, povo de Deus. Família Pão da Vida. Um bom dia, sim, bem especial. E especial. Aleluia. Tendo Jesus, você já está bem. E onde Jesus chega, milagre acontece. É verdade. É verdade, pastor. Um dia assim, cheio, cheio da presença de Deus. Que nesse dia você que amanheceu tristinha, se lembre que nós temos um Pai que é 24 horas esperando o nosso clamor, aquele que vai dar o refrigério, a solução para o seu dia. E ele permanece no barco. Não é verdade? É verdade. Vamos falar sobre os sonhos que nós temos, que devem ser sonhos para serem sonhados com Deus, meus amados. Sonhos maravilhosos com Deus. Os sonhos que nós temos com Deus, eles são incomparáveis e não há nada mais gratificante para a minha e para a sua vida, para a vida da pastora Jossané, do que um sonho que se torna um projeto de Deus. Verdade. Mas para experimentar essa bênção é preciso duas coisas que são essenciais, que é fé e obediência. Verdade. Em primeiro lugar, temos que crer que se o sonho é de Deus, ele é fiel e poderoso para concretizar este sonho. Depois temos que ouvir a voz de Deus e obedecer aos seus mandamentos. Como saber, pastor, se o sonho que eu tenho é um sonho de Deus? Um sonho de Deus sempre vai edificar a sua vida e lhe aproximar mais ainda do nosso Pai. Isso não significa que vai ser fácil, mas vai valer a pena. Devemos lembrar que Deus nunca vai nos dar um sonho que vá contra a sua palavra. Então a Bíblia Sagrada será sempre o nosso guia nesses sonhos que temos com Deus. E nós temos que saber que a certeza que temos que um sonho é de Deus é na nossa conversa com Deus, na nossa oração, que nós podemos ouvir a voz de Deus falando que Ele está neste negócio. Glórias a Deus. Deus confirma na palavra dEle sobre isso. Veja o que está escrito em Jeremias, no capítulo 29, no versículo 11. Porque sou eu que o conheço os planos que tenho para vocês, diz o Senhor. Planos de fazê-los prosperar e não de causar danos. Planos de dar a vocês esperança e um futuro. Deus, aleluia. Deus, você viu que Deus disse planos de fazê-los prosperar e não de causar dano. Quer verdade. Dizer, não causar tristeza. Desilusão. Os planos de Deus são planos perfeitos, né? Em Efésios 3:20, veja o que é que Deus diz. Aquele que é capaz de fazer infinitamente mais do que tudo o que pedimos ou pensamos, aleluia, de acordo com o seu poder que atua em nós. Essa, pastora, é outra característica dos planos que temos com Deus. Verdade. A gente imagina, Deus faz muito mais. Além do que pedimos ou imaginamos. Além do que pedimos ou imaginamos, Deus vai sempre fazer mais. Olha o que diz Mateus aqui, escrevendo, inspirado pelo Espírito Santo, nos dando a receita para que os nossos planos sejam perfeitos. Mateus 6:33. Busquem, pois, em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça, e todas essas coisas serão acrescentadas a vocês. Buscar primeiro a Deus, a Deus. Agora veja aqui Provérbios 16:3, está dando outra receita. Consagre ao Senhor tudo que você faz
e os seus planos serão bem-sucedidos. Eita, quem consagra a Deus está dizendo, Deus é teu. Coloca tudo na mão dele. É, consagrar e dizer, Senhor, é teu. Aleluia. É teu, está aqui, né? E a palavra de Deus vai nos ensinando a viver os nossos planos de acordo com a vontade de Deus. Veja o que diz o Salmo 37, no seu versículo 4. Deleita no Senhor e Ele atenderá os desejos do seu coração. Está vendo aí? Deleitar é o quê? Sentir prazer. É, esperar, sinta confiar. Prazer em Deus e Ele vai atender o que deseja o seu coração. É verdade. Então, quando eu sinto prazer em estar na presença de Deus, eu tenho prazer de rejeitar o pecado, eu tenho prazer de rejeitar a mentira, eu tenho prazer de não permitir que a inveja entre no meu coração, que a contenda entre no meu... Eu tenho prazer, por quê? Porque estou agradando a Deus. Aí a palavra está dizendo que quando nós temos prazer em rejeitar tudo isso, por amor a Deus, Ele vai realizar o que deseja o nosso coração. Isaías 54, 2. Alarga o lugar da sua tenda. Estende bem as cortinas de sua tenda, não a impeça. Estique suas cordas e firme suas estacas. Deus está dizendo assim, está sonhando comigo? Então alargue o lugar da sua tenda, porque vem muito mais do que você está esperando. Não coloque limite, né? Não coloque limite. Não coloque limite nos sonhos que você tem com Deus, porque Deus vai te surpreender. Deus vai te surpreender porque você sabe que Deus vai fazer na sua vida. Hebreus 11, primeiro. Ora, a fé é a certeza daquilo que esperamos e a prova das coisas que não vemos. Pronto, eu tenho um sonho, mas eu não vi ainda. Não, mas eu creio. Eu já creio. Eu creio que vou ver. Essa fé já vejo pelos olhos vai da fé. Agradar a Deus. Verdade. E Deus vai realizar, porque se nós agradamos a Deus, Deus vai querer também nos agradar. Aleluia. Não é verdade? Filipenses capítulo 1, versículo 6. Estou convencido de que aquele que começou a boa obra em vocês vai completá-la até o dia de Cristo. Ou seja, Deus sempre termina o que Ele começa. Você contrata aí um pedreiro para fazer um serviço para você, ele arranja outro serviço, deixa você na mão, o serviço fica incompleto. Você manda um profissional fazer um serviço para você, você recebe e diz, meu Deus, o homem não fez o serviço direito, não terminou o serviço. Agora com Deus, não. Ele começou, ele vai concluir. A Bíblia diz aqui, acabou de ler aqui para você, aquilo que ele começa, ele termina. Mas acontece que às vezes, pastor, às vezes a gente está fazendo uma obra para Deus e no meio desta obra existem momentos de angústia, de dor, de sofrimento. Às vezes você está sonhando em algo para a sua vida, mas no meio desse percurso, no meio dessa estrada, no meio de, quando você está se dirigindo a este sonho, existem empecilhos. Mas aí a palavra de Deus vem nos dizer no Salmo 26, 6, escute. 126. É 126, 6. Aquele que sai chorando enquanto lança a semente voltará com cantos de alegria, trazendo seus feixes. Trazendo a sua colheita. Sabe o que é que a palavra está dizendo aqui? Que quem planta com Deus colhe. É verdade. Não tem perigo. Não porque não choveu, não porque a lavoura foi perdida com Deus, não tem perca. A palavra de Deus diz que nós temos que ter a certeza que Deus vai nos dar força para nós completarmos aquela obra. Aleluia. Que Deus tem em nossas vidas. Veja o que Pedro falou, inspirado pelo Espírito Santo, em 2 Pedro 1,10. Portanto, irmãos, empenhe-se ainda mais para consolidar o chamado e a eleição de vocês, pois se agirem dessa forma, jamais tropeçarão. Está vendo? Se você está atendendo o chamado de Deus, aleluia, se você está fazendo aquilo que Deus determinou, não vai haver tropeço. Verdade. Não vai haver luta. Deus vai trazer para você aquelas maravilhas que só Ele consegue fazer na sua vida. Não existe nada, porque o nosso Deus é um Deus de paz, é um Deus de aliança, é um Deus que é pastor nosso, é um Deus que cuida de nós. Hebreus 13, versículos 20 e 22. O Deus da paz, que pelo sangue da aliança eterna, trouxe de volta dentre os mortos o nosso Senhor Jesus, o grande pastor das ovelhas, os aperfeiçoe em todo o bem para fazeres a vontade dele, e opere em nós o que lhe é agradável, mediante Jesus Cristo, a quem seja a glória
para todos sempre. Pronto, aí agora nós vamos trazer uma palavra dizendo assim: mas o que é que eu faço para que meus sonhos sejam sonhos de Deus? Coloque fé. Primeiro lugar, fé. Segundo lugar, que os seus sonhos não sejam sonhos que visa humilhar ninguém, pisar ninguém, desdenhar de ninguém, fazer o mal a ninguém. Os seus sonhos devem ser sonhos para fazer o bem, para abençoar vidas, tá bom? Então vamos orar agora, porque tem sonho de Deus para se cumprir na sua vida. Aleluia. Tem maravilhas do Senhor para se cumprir na sua vida. Nós vamos orar dizendo: Santo Deus, eterno e poderoso Pai, nós louvamos o Teu nome e agradecemos pelos sonhos que o Senhor tem nos dado. Paizinho querido, Deus amado, a melhor coisa da vida é sonhar com o Senhor. É viver esses sonhos, Deus. Sim. É ter a certeza dos Teus cuidados, da Tua bênção, da Tua mão estendida sobre o nosso viver. Paizinho querido, nós sabemos que, ouvindo esta oração, existem pessoas frustradas, pessoas que estão esperando a concretização dos seus sonhos. Mas eu peço, Deus, que o Teu Santo Espírito gere no coração dessas pessoas. Aleluia. Agora. Senhor, gere a esperança. Sim, meu Pai. De que o Senhor está cuidando desses sonhos. Paizinho querido, Deus amado, de que o Senhor está colocando a Tua mão poderosa para que esses sonhos sejam realizados. Sim, oh, Pai. Pai, é para a glória do Teu nome, louvor do Teu nome, Senhor, que nós estamos aqui, Pai, já dizendo em nome de Jesus, os sonhos dos Teus filhos e filhas vão se realizar. Deus, que se realize os sonhos de todos os inscritos neste canal, que se realize os sonhos dos dizimistas, dos ofertantes desta obra, daqueles que têm votos e propósitos com a casa do Pai, os sonhos daqueles que amam esta obra, oram por ela e pedem oportunidade para ajudar. O sonho deste irmão, desta irmã que está ouvindo agora esta oração, que os sonhos deles, Deus, sejam realidade. Sim, para a glória, Pai, do Teu santo nome. Sonhos de paz, sonhos de alegria, sim, sonhos, Pai, de prosperidade, para a glória do nome santo de Jesus. Amém, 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 amém. Eita, Deus dos sonhos. Glória a Deus. Glória a Deus. Coloque fé. Um abraço carinhoso. Inscreva-se aqui no canal. Não esqueça. Deixe de escrever, deixe nos comentários o seu pedido de oração para nós levarmos para Israel o seu pedido de oração. Para orarmos nas três caravanas, nos lugares sagrados onde Jesus operou grandes milagres, vamos orar pela sua vida, pela sua família. Tá bom? Um abraço carinhoso. Olha aqui, não podemos deixar de mostrar a ovelhinha que a pastora Jossanete me deu, que representa cada um de vocês. Dê outra, pastor, me deu. Olha outra ovelhinha linda. Olha essa aí. Aqui é do canto frio, é, pastor? É. É, não, lugar frio é essa daí, que é mais, tem mais lã. Olha como ela mas tem. Mas essa daí, pastor. Mas essa aqui também tem muita lã, olha. Pastor. As ovelhas lá do Rio Grande do Sul, Santa Catarina, né? Na região sul do Brasil, elas são ovelhas mais, com mais lã para proteger-se do frio. Essa aqui também é. Você é cheia de lãzinha. É um menino. Deus abençoe nossas ovelhinhas queridas. Beijo. Beijo no coração, Deus aos abençoe. Quatro cantos, né? Nós temos ovelhinha. É. Toda, aqui, Deus nos deu ovelhas em todos os cantos da terra. É verdade. E você é nossa ovelhinha querida. Deus abençoe, fica na paz. Fica na paz, um dia abençoado. Muito, viu? Obrigado. Deus continue abençoe. Conosco, compartilhe. No Bom Dia Jesus. E logo mais. É, culto. Depois do pastor Gabriel, se Deus quiser, em nome de Jesus, vou estar com o culto no lar. Tá bom? Em nome de Jesus. Eu e a pastora Ângela, Deus abençoe, queridos. Fica na paz. Fica na paz.